Salve, rapaziadinha do grau, começando mais um vídeo pra vocês de bike check. Rapaziada, hoje eu vou mostrar... Ô, desgraça. Calma aí, eu vou mostrar o valor das peças dessas duas bikes aqui. Então deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, beleza? Cigarro aceso, trafica da boca que faz o som. Solado de 38 carregado, torrando. Cigarro aceso, trafica da boca que faz o som. De 38 carregado, torrando. Cigarro aceso, trafica da boca. Então vou falar pra vocês, hein? Não, beleza, rapaziada, só começar a gravar com o cachorro bate. Então, ó, esse guidão aqui é guidão de cargo. Vou deixar aí do lado e depois vocês verem. O ar, a única coisa que dá em é escape. Olha pra vocês verem. Tá até cromado, viu? A marca eu não sei não. Um quadro só tem um porém, que tá com duas soldas. Tá com uma solda aqui e a outra ali embaixo. Deixa eu ver qual que é a marca do quadro mesmo. Sami, deixa do lado e depois vocês verem. Punho da Pantera cor-de-rosa. Único freinho. Igual a marca do freio mesmo, vou saber, viu? É V-brake, aí é o freio que nós usamos. Deixa eu ver o que mais. Pneuzinho. Fudeu o pneuzinho. Deixa eu ver o pneu. Cadê? Levorim. Pneu Levorim. É o número 50 pontos aqui. 50. Não, é no Aqui. É 95. 95. É 95 mesmo. É isso mesmo. 6 ponto... Ah, não, é 26 ponto... Que sendo, né, cara? Viu? Deixa eu ver, rapaziada. Olha lá, é... Ah, não, pode crer. É 26... Aí, ó. 26.995, pode crer. Traseiro, mesma fita? Mesma fita traseiro, velho. Cadê? Mesma fita também, como vocês podem ver. É, tá ligado? Rapaziada, garupa, infelizmente tá mais fodido, que é a única que eu vou comprar nova, pode crer. Isso aqui é só pra dar uma brincada. Que mais? Passador Shimano. Não, passador Shimano, né? Shimano não? Tá, aquele naipe. Pedal. Tá ligado? Naipe. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Eu põe normal daquele naipe. Só isso, rapaziada. Agora nós vamos passar pra essa outra aqui, né? Nós já vai deixar a foto dela do lado aí, né? Que é daquele naipe. Começando pelo aro. O aro VMAX. VMAX. Brancão. Pneu. Pneu trava, agora tem balão trava. Balão trava. Tchau, 26. 2.3. Ponto 35, alguma coisa. Chama. Suspensão. Dom Rio. Guidãozão. Guidão, que é a marca dele aqui da GTS. GTS, pode crer. Mesinha, Gils. Ah, esqueci da minha mesinha. Ô, bucem. É GTS também. Mesinha Gils. Tá ligado? O que mais? O quadro é um Monarch. Deixa esse carro passar você também. Quadro o quê? Quadro Monarch. É de... Ele é leve pra caramba esse quadro. É um quadro baixo. É. Seleta. Seleta no Monarch. Tá mais fudido. É, tá ligado. Aí. A pinça também sem marca, mas é uma pinça do freio normal. A disco, tá ligado? Aqui, meu pneu. Aro. Pneu. O aro VMAX também. É, preto, chão. É preto. É, tá ligado? Aqui Pneu não. preto da frente ali, só que quebrou o eixo também. É meu, rapaziada. É, punho de moto. De moto. Dos dois, chama daquele. Passador de marca, também não sei a marca. Rapaziada, eu vou deixando as peças pra vocês verem, ó. Colocando tudo aí, ó. Tá ligado? Aí vocês. Hã? Essa aí. Rapaziada. Também não tem marcha.
Rapaziada, o pedal veio a bosta do meu. Pedal a mesma coisa, o passador da frente é um Shimano. Aí, rapaziada, brabo. Rapaziada, então... Não sei o que lá. Né? Depois eu canto daí, rapaziada. É muito... O cubo que... Rapaziada, nós vamos colocar esse daí, porque se eu tivesse com o outro, nós não ia colocar pra vocês comprar, não, que aquela lá quebra à toa. É. O outro deu ruim. Rapaziada, Põe eixo de pressão na sua bike. já vamos fuder com a firma. Rapaziada, então é isso. É. O moço... Rapaziada, aí ó, as duas bikes pra vocês. Então, rapaziada, é isso. Tamo junto. Até o próximo vídeo.